você vai conhecer a Vanessa Freitas da Silva. Grave este nome. Ela tem 30 anos, é servidora pública ocupando o cargo de gari. Olha ela aí, em Manhuaçu. E recentemente se formou na faculdade de Direito, assim. É sensacional. Fica emocionado, né? Essa aí é uma legítima representante, né? Essa aí nos representa. História de superação que você vai conferir nessa reportagem sensacional aqui, ó. Pode balançar. Canto é de quem varreu todas as impossibilidades e acreditou que o improvável e o impossível podem ir direto para o lixo quando são barreiras diante de um objetivo. Aos 30 anos, Vanessa conquistou o sonho de se formar no curso de Direito. Com o incentivo da família e contra todos os preconceitos e discriminações por ser gari, conciliou a rotina de trabalho exaustiva pelas ruas da cidade de Manhuaçu com os estudos. As mãos que seguram desde 2014 a vassoura agora mostram o troféu da maior de todas as superações, a própria. Vanessa Freitas da Silva! Quero agradecer a todos os meus amigos também que se fez presente na minha vida. Quando eu falo amigos verdadeiros, porque teve muitos que tentaram me desmotivar também. Então, eu agradeço de todo o coração quem se fez presente na minha vida e principalmente a Deus, que foi fiel em todos os momentos. A servidora pública conta que quando decidiu prestar o vestibular em 2019, ficou na dúvida entre educação física e direito. Mas o sonho de trabalhar contra as injustiças falou mais alto. Durante os 5 anos da faculdade, a Vanessa conta que trabalhou de domingo a domingo. A gari, com muito orgulho, representa ainda uma minoria de Vanessas, Manuéis, Marias, que conseguiram chegar ao topo dos sonhos por meio do próprio esforço, do próprio trabalho. E isso sem nunca perder o sorriso no rosto. Às 6 horas da manhã, todos os dias. A conquista da futura doutora, filha da dona Joana Dark, inspira e enche de orgulho colegas de profissão que ela nem mesma conhece. Eu me sinto orgulhosa, porque primeiro é a minha profissão, né? Então, assim, o saber que uma colega de trabalho foi guerreira e conseguiu, eu fico orgulhosa, porque nosso trabalho é muito discriminado, né? Embora hoje em dia as coisas já estão muito abertas, mas tem muita discriminação. Mas eu fico muito feliz, porque tem que ser isso mesmo, tem que correr atrás do seu sonho, batalhar, e se tem vontade de estudar, tem, corre atrás mesmo. Eu tenho vontade de ser veterinária, quem sabe um dia, né, ela sirva de inspiração para mim e para muitos também, né, de nós, que cada um de nós tem uma história, que nós podemos correr atrás do nosso sonho. E para mim, ela tem toda a minha admiração. Não conheço, mas gostaria de conhecer, fico muito orgulhosa, porque ela levantou nossa profissão lá em cima, que as gari pode, nós podemos tudo, né? Com Deus na frente, podemos tudo. Eu fico muito feliz. 3, 2, 1. Só alegria, menina. Ah, tô feliz demais pela Vanessa, filha da dona Joana Dark. Um beijão pra ela, Vanessa. Um beijo no seu coração. Você é um exemplo. Eu tô emocionado aqui. Você é um exemplo pra gente, né? Sua mamãe, não só sua mamãe, se orgulha de você. Todos nós, né? E mostra que é possível. Que é possível. A personagem gari aqui, daqui de Valadares, né? Que falou que tem vontade de ser veterinário. Sabe o que eu fico pensando, assim? Deus ainda não me deu essa condição, né? Sabe aquela pessoa que está lá assistindo, rapaz, que tem uma riqueza, que tem uma condição maior, as pessoas não ficam assim emocionadas no sentido de pegar a reportagem, pesquisar o nome dessa pessoa, ir atrás dela, conhecer a história, estabelecer um relacionamento, falar, vai lá,
faz o vestibular, estuda aqui, faz um cursinho aqui, se prepara aqui, eu vou pagar para você as mensalidades do cursinho, faz a prova e aí você vai entrar na faculdade. Quando você entrar, eu garanto isso aqui. Uma instituição aqui, tem instituição de ensino aqui. Ela não tem vontade de fazer medicina veterinária? Você que é da instituição aí, tá na direção da instituição, consegue a bolsa para ela. É porque algumas faculdades, a bolsa, a gente sabe como é que funciona a política de bolsa, né? É só para peixe. Eu nunca estudei com bolsa. Graças a Deus. Graças a Deus. Nunca fiquei mendigando bolsa, não. Para conseguir bolsa, fi. Sei como é que funciona. Essa aqui ninguém quer ajudar, né? Ninguém quer ajudar, né? Um beijo no coração do Jailton. Aqui, ó. Essa é a fera. É a mamãe orgulhosa ali, né? Emociona a gente, né, rapaz? Eu venho de uma periferia, gente. Sou do Morro do Carapina. Eu sei o que é a dificuldade para estudar, sabe? Não ter livro, não ter uma caneta, não ter um lápis. Eu sei o que é isso, tá? Mas Papai do Céu foi abençoando a gente. Isso ali traz a memória, a trajetória da gente. E faz também a gente lembrar que a gente não é melhor que ninguém, né? Não é pior, mas não é melhor também, né? E que a gente não deve desistir dos sonhos nunca. Nunca, nunca. E nem passar por cima de ninguém. Deus no comando. Tamo junto. Um beijo no coração do Jailton. Jailton, você brilhou, garoto. Você é fera. O Jailton falou, isso aqui é pra TV Leste. Tem jeito não. Mandou. Tamo junto, Jailton.